O desespero bateu. A esquerda foi às ruas pedir o impeachment do Bolsonaro. Bom, o impeachment não vai rolar, mas passar vergonha, meu amigo, a esquerda sabe fazer muito bem. Você acredita que inventaram uma carreata de fora Bolsonaro? É, a esquerda não tem limites. A Gleisi Hoffmann tratou de compartilhar isso como se fosse um total sucesso. Começou a carreata em Brasília. Em todo o Brasil, é grito é fora Bolsonaro. Uma perda de tempo. E meia dúzia de manifestantes esquerdistas com bandeira vermelha no meio desse povo do trânsito normal. Fora, gente! Fora, Bolso! Fora, Bolso! Sai da frente, caralho! A esquerda gosta de mostrar que é toda unida, né? Mas na verdade é isso aqui, olha só. O PSOL rachou, é tudo pelo poder. A Luísa Erundina, ela que é candidata à Câmara lá, né, à presidência, ela não tá recebendo muito apoio assim, não tá muito unido o negócio lá. Bom, o que acontece é que colegas do mesmo partido dela estão forçando ela pra que ela desista da sua candidatura à presidência. E ela, pelo jeito, não gostou muito disso. Foi lá no Twitter e falou que é lamentável, que não sei o que, com os amiguinhos, os negocinhos, suas convicções. E virou uma bagunça. Treta pra tudo que é lado dos amiguinhos unidos, né? Ih, rapaz. Vocês sabiam que a medida restritiva aí do João Dória lá no estado já quebrou mais de 30% dos bares e restaurantes de São Paulo? É, tá aí uma curiosidade pra você. Mas bom, pelo menos a verba de publicidade tá em dia, né, João Dória?